Passando rapidinho aqui pra, de novo, lançou mais um código de gemas, então tá aí na tela e pra ter acesso mais rápido, tá tudo aí na descrição, link e o código. É isso aí e fiquem com o vídeo. E falei pessoal, beleza com vocês? Sejam bem-vindos a mais gameplay da nossa série de Genshin Impact. E vamos terminar as diárias que eu fui explorar, entre aspas, porque eu achei que o que eu tava fazendo era diário. Ah, eu sou burro. Nossa, os mob level 3 lá e eu lá com os bichos virado na desgraça. Será que eu já deixo... Nossa, eu esqueci que antes de gravar o segundo vídeo seguido aqui, eu ia dar um upgrade nos artefatos. Viajante, aqui, vem aqui, ó. Nossa, eu li tudo cagado. Não assuste aquele Hero Charmer, porque você está sempre correndo em direção dos acampamentos. Esquece, não é nada importante. Eu tenho estudado a língua dos Hero Charmer já faz algum tempo, mas eu prefiro pôr um pouco em prática ao invés de ficar só nos livros. Finalmente encontrei um acampamento inteiro de Hero Charms. Não posso deixar essa oportunidade passar. Então, viajante, você pode ir comigo ao acampamento e me ajudar a encontrar um Hero Charm pra praticar? Tá. Espere, não. Quem ensinou você a avançar nos Hero Charms assim? Que? Vamos nos acalmar, vamos juntos e nos apresentar educadamente. Tá. Eita, vamos. Nossa, ainda tá o grandão lá. Que bonito, hein? Que ideia legal. E ainda vai dar certo isso, vai vendo. Finalmente tem um que está acordado agora. Vamos dar um oi. Mas tenha cuidado, seria rude da nossa parte acordar os outros. Não quero que eles pensem que estamos invadindo o acampamento deles para atacá-los. Assim não haveria chances deles quererem falar conosco. Meu Deus. Ai, caralho, desculpa, desculpa, desculpa. Eu só queria... Como é que eu faço para não acordar os outros? Aqui lá está acordado. Olá, amiguinho. Tudo bom? Olá, Mimo Enemy, que meu Deus. Eu vou pular tudo isso, foda-se o que estão falando. Hehe, veja como ele está agindo, ele parece muito feliz. Parece que finalmente dessa vez deu certo, meu Hero Charm melhorou. Meu Hero Charm mesmo. O cara tá dançando. Cara, agora que eu vi o nick dela, ela Musk. Que isso, é o Elon Musk, cara. Oh, o bicho dançando aqui, what the fuck. O que você acha, meu Hero Charm mesmo não está mal? Eu falo assim, foda-se. Agora podemos nos comunicar, isso é tudo que precisamos. É o que eu espero, meu sonho é me tornar amigos dos Hero Charmers. Mas antes que eu me esqueça, pegue isso, é um presente daquele Hero Charm. Presente de um Hero Charm, aposto que você nunca pensou que esse dia chegaria. Bem, é melhor eu ir. Eu tenho muitas descobertas para anotar. Talvez tenhamos chance de nos encontrar de novo. Talvez. Maybe. Caralho! Pelo menos aqui o amigo lá não quer fightar. Uma slime de fogo tomando banho. Oh, ah, talvez eles usem isso pra ferver a água. Talvez, né? Nossa, deu um combo desgracento agora. Pode vir, cara. Tomando um foguinho aí, ó. Nossa, é a primeira vez que eu quebro o escudo dele. Também eu taquei três supremo. Ah, vamos ver a expedição. Legal, obrigado. Obrigado. 16. Obrigado. Ah, então talvez eu possa abrir isso aqui, né? Aê. Quase o pão. Tá, vamos ver as quests. Isso aqui eu quero fazer. Vamos aprender a fazer poção. Yeah. Não, cara. Ah, não, tá. Falou. Sou meu. Ah, ele fala. Timaias. E a voz dele tá baixa. Ensino. Será que tem... Ó, a Lisa tem bônus. Legal, legal. Vamos colocar lá pra fazer então. Acho que o bônus eu ganho um negócio a mais, né? Cara, como eu adoro aloprar ela.
いろんな配合を研究してるんだ。冒険してる途中で古代文明が残した錬金術に関する記録を発見することがあると思う。冒険ランクが上がれば理解できる配合も増えていくはずさ。 Sobre mim, eu seria capaz de conjurar uma nova Paimon. É, stand-up aqui, mano. Isso aí, valeu. Ah, tá, era essa aqui que eu tava fazendo. Vamos lá. Vamos fazer as principais aí pra gente não demorar muito pra pegar o rank 20. Porque eu quero pegar o rank 20, melhorar meus personagens o máximo que der. E daí fazer o abismo e pegar a garotinha lá do fogo, caras. Que é o que eu quero. Oh, evento aleatório? O que que tá falando? Derrote todos os monstros e derrube as torres. Caralho, nível 20. Iu, vamos lá, caralho. Nas costas. Evento concluído. XP de apreciação. Não apareceu o progresso do ranking da aventura. Que inútil. Nossa, olha o olho da tempestade, né? Pronto. Trocou um espadão. Um bom, ok. E aqui a minha missão, acho que é. Lágrima meia profundeza. Que? Cara, eu tô com azar, mano. Ih, rapaz. Uou! Meu Deus, eu perdi uma vida, hein? Caramba. Nossa, aí não, jogo. Como é que eu chego? Eita, caralho, que susto! Eita! Ah! Olha só aquele baú! Você imagina os capirotos que estão aqui me esperando. E não tem! É tudo meio... Ah, peguei o cristal lágrima. Porra, de quem pegou alguma coisa mais louca? Yudan suru na. Fuma ryu no joukyou wa ima sore ni. ファデュイの。リルック、最近ファデュイがあなたのことを好まざる人物と宣言したそうだな。うん、グラッド。ああ、ganhei sim。光栄なことだ。そもそも彼らは誰かを好ましい人物だと宣言したことなどない。ね、パウノコデルス、バナキオ、キオ、パ、トドムン。ファデュイ。あのスネージナヤの施設団と Pra onde eu tenho que ir? Ah, tá. Achava que era... Tinha algum ponto de transporte. キシダにとって厄介なだけでなく、モンドの脅威でもある。モンドを脅かすすべてのものに対して、ディルクは。いいんだ、ジン。君ら騎士たちは外交役を名乗るクズに対して、直接手が下せなくなるほどの制約を受けている。 僕は個人的な美学を持っとうに彼らの横暴さを嫌っているだけだ。仮に氷のスライムを丸飲みするか、ファデュイに入るか、どちらか一つを選ばないといけないなら、空から降ってきた隕石が大腸を割り、カラシクロンボ。ディルクの旦那の想像力って何だか変わってるな。えっと、ボープレシオス。Mas antes, né, vamos pegar aqui umas conquistas.
Ó, peguei até um banner pro perfil aí, ó. Ih, maravilha. Ih, olha que feio. Bonitinho até, não é tão feio, mas não combinou muito com o personagem que tá de avatar. さあ、集めた結晶を出して。結晶の色がますます濁って、とわり。一体どんなとにかく、まずはこれらの結晶を浄化しよう。この目で見ていなければ、とても信じがたいが。面白い。まるで酒の廊下のように。これだけ涙があれば十分だ。この前みたいに涙を天空のライヤーに。 Vamos lá.前とは全く違う感じがする。風元素、活発になってきたね。これなら問題ないはずだ。ありがとう。それで、どこかフーマリオを呼べばいい？モンド城内はダメだ。失敗したら、このワイナリーも。ああ、ワイナリーがなくなっても大した損害にはならないが。カラリデボショナドスカレイ。海風、もしくは高いところを吹く風は、 詩人の逆に空気が乾燥していたり、重くなるほど。海風、演奏に向いてるところは。Os dois são horríveis。それはアンバーでも難しいと思うぞ。Desculpa, sou retardado。星落としの湖から東、砂浜の南に産地がある。 山の伸びる方向に沿って登ると、星拾いの崖というところに詩人。ふむふむ、星確かにいいところだね。では準備して、みんな。了解だぜ。あ、すまない、つい。Vamos lá. Agora eu tô empolgado. Ai, cara, que susto. Nossa, cara, do nada que tomou um cagaço. Quem dera se eu tivesse uma. Pô, daí o cara abre um baúzão desse aí. Maravilha. Ai, cara, que susto. Oh, tem até desafio aqui. Desafio do Everson Olhos. Abre o baú em menos de 60 segundos. Ué, onde é que tá ele? Ah, nem... Ah, não, jogo. Aí eu vou lá. Não. Isso é maldade fazer comigo. Isso foi muito maldade do jogo. Caralho, mano, tô no topo do world. A stamina ainda acaba. Yoshi, sorotta na. Koko, kesuki ga kirei da. Unmei no saikai という tema ni fusa. Já. Soro soro. Ah. Donna kekka ga machi ukete iyo koko saikin. Mondo wa. Da ga. Masaka mondai o kaiketsu shite. Ah. Kishidan mo sukoshi wa. Hai hai. Minna sukoshi hanarete. この世で最も優れた銀融詩人がことをつまびく。ああ、そうめんな。ああ。カラリュ。君か。今さら話すことはない。 僕の見間違いだったのかな、君の目は。この曲を懐かしんでいるように見えるよ。本当に話が。おい、金融屋。そいつを騙されるね。黙れ、金融屋。そいつはそなたを捨てた。ほら、今もまたそなたの言葉を騙しに来た。 バルバトス。憎み一度あるといい。そなたはモンドを敵にしてしまった。戻れぬ。
と共に我を殺しに来たのか。違う。ふっけこの家は真の主に仕えるべきだ。そなたたちはここで自分の無力さを嘆くがいい。トワリン、ele vazou, cara. Cadê o fight, mano? Vamos fightar. Bar, Wendy, dono, 自分の身を守ってください。僕の正体はとっくに分かってるんだろう。でも、その名前で僕を呼んでくれてありがとう。天空のライアーはどうなった？まだ引けそうか？それか、龍。こんな風に壊されたら、もう無理かもしれないね。いや。罪の根源に代価を支払わせなければ腐食の根源を倒さないと。じゃあ偵察騎士を招集して追跡を。その必要はない。少し前に四風守護の神殿遺跡でそいつの同類を。え、それっていつ。お、cara, você foi um passo à frente。あの怪物たちを追跡するなら僕の情報網と手口があればこと。ディルックの旦那、騎士団が嫌いなのに自分のやり方でモンドを守る。パイモンちゃんの口調が急に愛にあふれ始めた。不気味。とにかく僕の情やつらに分からせてやる。アビスキモンドではやってはなら。Beleza, me dá leves. Eita, meu irmão, travou o jogo. Meu maninho.Então o vilão do jogo é o meu irmão agora. Tipo, talvez ele foi corrompido. Puta vida. Tudo isso concluído, caralho, a ser continuado. Prólogo do ato 3, Canção do Dragão e Liberdade disponível no rank 18. Eu tô no 18, não tô?Você pode aprimorar seu rank de aventura se sacrificando para as status do set, desbloqueando pontos de teletransporte, procurando por boas, tá? Ah, eu tô 17, cara. Lembrança perdida na constelação do Anemo Viajante. Eu posso dar um upgrade no nosso personagem, né? Mas bom, pessoal, eu não sei se esse vídeo, a gravação dele foi grande, não sei mesmo. Mas eu vou parando por aqui, pelo simples fato de que eu vou fazer uns upgrades no...fazer um upgrade nos nossos personagens. Aí. Bom, pessoal, esse foi o vídeo. Espero que você tenha gostado. E é isso aí. Nos vemos no próximo episódio. Um beijo, abraço. E eu fui. Falou-se.